bags heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my life. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gone. Mentira, o mundo falou pro meu surdo. O que o Seg estava olhando pra ele? Quem estava mentindo? Ah, eu acho que o mundo falou. O mundo mentiu, né? Não, mas o mundo não fala, como é que ele vai falar que tá falando lá pro surdo? Se o Seg lá viu o negócio. Mas o surdo não escuta, porra. É, ai, mano. Ah, mano, não começa com esses negócios aí, não, que eu vou tentar, velho. Começa? Não, vai que fazer... eu vou tentar. Vai fazer mídia, mano? Não, cara, eu sempre vou pela mídia pra ir mais rápido pra ele que eu quero. Pega ali. Ai, meu pai. E aí, Lucas? Salve, meu amigo. Ah, dá uma de bolada aqui, ó, né? Esse cara aí. Que bolado, vem cá, toca pra mim, pô. Eu tinha que bater no pequenininho primeiro, mano. Que bagulho bugado. Mostrar o pé. Vou mostrar o pé, mano. Pega meu pé. Deixa eu ficar muito perto não, senão ela vai pegar. Pegou? Não, foi ela. Não. Pra não. Melhor, melhor do que deixar pra cá agora. Não, porque o cara subiu pra cá. Fiz uma pega dourada. Demais. Não, melhor não. É, dá pra segurar aqui junto. Tem que ir junto. Tá na Ronda Ivoca. Olha o tiro da Leslie. Quer confortável a mochila? A mochila tá pesada. Foi bater na Leslie e bateu no tanque, velho. Confortável não tá, mas tá pesada. Pesadinha. Desceu aí, né? Conseguiram sair, né? Tô aqui, velho. Tô aqui na perca. Tô gastando tudo em mim, ó. Tô no nível 4. Peguei. Nossa, já jogou bem. Mano, o que aconteceu? Que a Kagura deu uma voadinha? Uma... Foi eu. Joguei pro alto. Que bug? Não, eu joguei pro alto na segunda. Então, mas ela voou mexendo, K2. Claro, pô. Ela usou a 2. Então? Ai, mentira que o guarda vai pegar. Eu tenho até morto que não quer jogar contra a Bruna pra não levar bolada. Né? Oh, eu gostei. Mais ou menos isso daí. Pegar o buff até, né? Ah, não dá pra jogar contra esse bicho não, mano. Muito quebrado. Ele, Heroes, é muito forte. Pode lutar, sem medo. Tô todo bufado. Fala nele aqui, pra ele pegar o dono nele. Nossa, o Rios pegou agora, o tanque pegou. Eu acho que eu morri, mano. Matei. Morri não.
Tá bom? Tá ótimo. Os caras é louco, né? Tá vendo o Bruno, Double Buff e quer vir assim, velho? Tá louco. Leva mais essa aqui, não dá? Não, essa daqui não. Sou o Bruno, não sou o Lancelotti da Season 5, sei lá. É 5? Sei lá qual que é. Que nem é que mata mesmo pra mim. Mata essa canura ali. Ela não vai deixar, não. Eu vou continuar farmando. Pode me deixar solo, ajuda os caras lá embaixo agora. Ela veio lindo, tá suave. Pra levar logo a torre. Que caiu já. Aqui já foi, já aqui já encostou na T2 já. Olha essa play, mano. Meu Deus! E aí, Biel, você quer um beijo de língua de aniversário, mano? Que play, mano? Esse é um presente. Esse aí é o presente secreto, hein, mano? Ele vai querer ultar e vai tomar na perereca, quer ver? É, vai ser a torre com ele. Falei que ele ia tomar na perereca. Vai perder o farm pra torre. Vai perder o farm todo pra torre. Morreu? Me matei pra matar. É o Thanos, mano. É o deus da side. É um monstro, é um monstro. Isso não é um hero, é um monstro. Ornot, vamos fazer um teste aqui, regaçador, mano? De novo. Ontem foi carry, anteontem. Não. Eu vou carry top e você vai Bruno e Bruno bot. Aí, viu, ó. Bora. Negócio que eu vou falar não. Isso que é amigo, hein? Barriga forte, cara. Pegou, né? Agora já era, amigão. Isso aí foi meio errado. One, dá pra fazer se a gente tiver contra Bruno, né? Nossa senhora! Teme! Aconteceu alguma que coisa ali, que mano. Que isso? Eu acho que o Teme usou o efeito boomerang dele, hein, galera. Rapaz! Tô vivo. Nossa, salvei também o Kufa, mas morreu, tá bom. Coitado, Teme. Eu entro. Então vai. Como ele vai dar? Mete o louco aí que eu tô forte. Vai que eu tô forte. Nossa, ele jogou muito. Nossa, mata! É o pai! Nossa, chega aqui o Hayabusa morre. Olha esse é torto, né? Vamos lá. Também, filho. Eliminha. Que mídia é essa, mano? Que viagem, velho. A Jutsu aí deve ter tipo de player aí. Caraca, pode ter que pegar o bagulho. Tá só, velho. É, toma na mão, faz doente. Tirei a sombra do raio de mim. Sai fora, mano. Eu tirei a sombra do raio. Ah, mas ele quer continuar, velho. Cara, quer. Não sabia que o Batman tirava a sombra do raio, não. Tira a sombra do raio, a um do Gus, né? É, a do Gus eu já tava ligado já. Alex, maluco que é blue, que é third, que mais?
Acabou. Tadinho do raio, deixa ele tá aqui, eu parei ele. Que isso, Mouton! Mouton do céu! É, voz até é apeluda. Nossa! Ai! Ai! Ai, meu Deus! Ai, de verdade! Ai! Ui! Foi. Não deu. Caraca, velho. Olha o Inter namorando o Lorde ali. O Inter é um solador de Lorde. Tu não mete o Lotão logo. Quando o Lorde acaba na vida, já volta a tua ult já. Chegou o Hayabusa ali, ó. A Hayabusa tá ali olhando, pá. Ai, a Busa tá só cabuloso ali do lado aqui, ó, só na marota. O Eita tá acabando com a vida dele, já tomou um tirão. Plau. Coitado do Inter. Quase, Inter, quase. Eu morri. Tá, agora tem que limpar a bosta. Agora é a hora que você fazer o que o seu boneco foi feito pra fazer. Uma bola. Ó, outra bola. Ah, 22 de vida, Inter. Ah, não vai atrás dele não, mano. Vou fazer o Lorde. Ele foi com 22, pô. Quer um presente, Ornott? Quer? Não, quero fazer o Lorde. Quer não? Tô trazendo um presente pra ele, ó. Pega aí! Ornott, nem se preocupa em kaitar. Você tá com preguiça. Não se preocupa de kaitar. Pô, tá clicando em 50 mil botão aqui, pô. Aí eu só fico parado. Eu ia levar um, vem dois, mano. Mano, tu vai correr a volta, velho. Você vai voltar, vai tomar um tapão. Ó, ah, meia barra. Ah, moi! Sai fora, moleque. A ult do Thamuz, ela dá dano em área da queimação, né? Eita, e agora? Tudo que tá em volta dele queima. Toma queimação. Dá muito sustain e aumenta muita pressão da velocidade de movimento. Entendeu? Moleque, pelo amor de Deus. Ah, 22% de velocidade de ataque. O quanto que os caras foram rolados aqui não tá no livro, mano. Vocês não estão ligados. Pode lutar, velho. Tô muito forte. E essa aqui eu sei, nem roubei. Nossa! Meu Deus! Vou falar pra você, mano. Os caras têm que banir o Bruno. Me dá! Dá o Brunão! Dá o Mono pro Mono! O Bruno tá mais forte, mano, que o Harit. Ô, Temi, como é que você pegou prata, Temi? Você não tem vergonha de pegar prata, não? Ah, mano. Eu salvei tanta gente. Sacanagem, velho. Você tinha que ter vergonha de pegar prata, mano. Eu me salvei do jeito tão bonito lá. Caramba, Temi. Pegou prata, velho. Não, isso que você não... Eu vou gravar, eu mano. Tô salvando o corpo do mesmo jeito. Kodobango, meu. Ordo tira, ele tremendo, né? Quando os pontos não tem que... O que demais?